olha que lindo discurso que o Thiago Life veio apresentar. Mas por que você não fez o mesmo com a Lumena e Carol Conká? Sendo que aquilo que era racismo, por que passou um pano pra aquela atitude? Lá da Lumena dizendo que a Carla era toda cagada na branquitude. Discurso desnecessário, só com a intenção de queimar o artista. O cara brincou sem maldade, vocês querem fazer dele um racista. E o Lucas que foi humilhado lá e esculachado como ser humano, com aquela que pratica racismo, eles dão passada de pano. Por que não teve esse discurso de que a Lumena foi eliminada? Por que você não tocou no assunto quando ela chamou a Carla de desbotada? Que ela não tinha melanina, e se quem falasse fosse a Carla Dias? Esse discursinho barato, com certeza a moça teria. Carol chama Lucas de bosta pra virar a cara no maior afronto. Se isso não é desrespeito, o que é? Só vai comer quando eu sair da mesa, pronto. E a Camila e o João com sua militância, onde tava a hora dessa? Que não viu a Carol humilhando um negro, chamando o menino de merda. Vá merda, vai se fazer de louco lá pra fora, pede pra sair. O comentário do Rodolfo sobre o João facilmente resume que a comparação do cabelo era simplesmente questão de volume. Não comparou que era sujo ou nojento, como relatou o Thiago. Se a peruca fosse algo imundo, o Caio Rodolfo nem tinha usado. Mano, que dramatização, como essa geração tá cheia de frescura. Como alguém quer enfrentar o racismo se doendo com uma peruca? Desde criança nos tornamos fortes pra jamais baixarmos a cabeça. Pra agora a gente vê um professor com 40 anos nessa fraqueza. Ei, Thiago, eu concordo que o Black Power é símbolo de resistência. Por que que a Camila ou a Ludmilla então não mostra essa aparência? Uma de cabelo alisado querendo respeito com a aparência sua, e uma militante que chora que esconde o cabelo embaixo da peruca. Pô, chega de hipocrisia, racismo é uma coisa séria. Muito sofrendo de verdade com isso e vocês se doendo por merda. Nem as desculpas João aceitava, o cara agiu na maldade. Nessa já deu pra notar qual dos dois que tinha humildade. Rodolfo se desculpando, João nem olhava pra ele um minuto. Mas com o Thiago ao vivo, TV até abraça cenando pro público. Que jogada suja essa que ele fez e a Globo quer manipular. Nem duvido, eles fazem de tudo pro João Big Brother ganhar. Ei, Thiago, eu concordo que o Black Power é símbolo de resistência. Por que que a Camila ou a Ludmilla então não mostra essa aparência? Uma de cabelo alisado querendo respeito com a aparência sua, e uma militante que chora que esconde o cabelo embaixo da peruca. Pô, chega de hipocrisia, racismo é uma coisa séria. Muito sofrendo de verdade com isso e vocês se doendo por merda. Nem as desculpas João aceitava, o cara agiu na maldade. Nessa já deu pra notar qual dos dois que tinha humildade. Rodolfo se desculpando, João nem olhava pra ele um minuto. Mas com o Thiago ao vivo, TV até abraça cenando pro público. Que jogada suja essa que ele fez e a Globo quer manipular. Nem duvido, eles fazem de tudo pro João Big Brother ganhar.